Oi, gente, tudo bem com vocês? Bem-vindos a mais um vídeo. Estamos aqui, eu e o tio, pra gente, ó. Eu ia começar agora, né, fazer os vídeos só de receitinha, que é só começo de mês, né? Mas eis que veio até a mim, eu recebi, né, meu e-mail de pessoas falando de um tal lanche do Bob's, que é de carne, só de carne falsa, não sei. Eu acho que é o Bob's vegetariano. O nome do Bob's é... deixa eu ver o nome que tá aqui, ó. Ah, gente, o nome do lanche é Tentador Zero Bife. Ele é um lanche, né, pra quem é vegetariano, parece, né, eu acho. Ou é vegano, ai, nem sei. Mas, ó, esse lanche, ele é novo, saiu dia 30. E a gente tá indo lá pra provar, pra ver como é que Não é aquele mesmo do Tentador, não mesmo? Não, acho que é o mesmo Tentador, só que isso aqui é Zero Bife. É um Tentador vegetariano. O que você acha? Vamos ver. Vamos ver, né? Como eu tava falando, né? Eu ia começar agora, nesse começo de mês. É que eu sempre faço isso, né? Eu tenho um cronograma e vou seguindo ele. Eu ia começar o cronograma de receitinhas baratinhas agora. Só que como veio esse lanche, né? Então bora continuar no negócio de provar lanche. Então, gente, ó, estamos chegando já. Olha como tá aqui. Tá um clima. Ai, tá tão legal. Eu adoro quando tá assim, tio. Tipo, tá meio frio, com meio chuvinha. É tão legal. Eu gosto mais desse. É muito bom, tipo, pra... imagina, você ficar assistindo filme na cama, assim, tipo, ai, que inveja. Inveja que tá assim. Gente, também lançaram aqui, ó, a Burger King lançou Rebel Hooper. Ele também é vegetariano, ele é feito de carne vegetal, só que ele só tá disponível, ó, deixa eu ver, em, ó, hoje, dia 3, só em uma loja, lá no Avenida, sei lá o que, Cube Cheque. Mas a partir do dia 10 de setembro, ó, ele vai estar disponível em 75 lojas aqui de São Paulo. Aqui, é tão chato, eu não gosto disso não, sabia? Acho chato. Tipo, devia ter em todo o Brasil. Porque assim, tem muita gente que acompanha meu canal, né? Que não é do de São Paulo, né? É do Nordeste, é do Norte, do Sul. E eu faço as coisas e não tem onde eles moram. Aí fico meio que assim, sabe? Eu queria que eu provasse pra vocês provarem também depois. Então, sei lá, se vocês quisessem provar também, né? Terem a oportunidade. Mas eles só fazem negócio aqui em São Paulo. Eu não acho legal, acho que devia ter em todo lugar. O problema desse clima frio é que é assim. Eu acordei, era 9 da manhã. Agora é 1 da tarde. E eu tô com cara de sono ainda, tá vendo? Cara de sono, tô com... aliás, tô com sono ainda, na verdade, né? Ei! Ei, menino! Ei! Bom, gente, pedimos o lanche, né? Viemos aqui e pedimos o lanche. Explicando mais ou menos como é que ele é. Ele é um lanche feito de carne vegetal, né? Normal. O preço dele é R$21,90, ele sozinho, só o lanche. Mas, né, no Brasil... eu não sei se... não, acho que isso é em todo lugar, hein? É em todo lugar, porque eu vi que nos Estados Unidos e Europa também é assim. O lanche é um valor alto e com o combo é um pouquinho mais, sabe? Pra você pegar combo. Então, ó, ele sozinho é 22, ele com combo 28 e, né, 28 reais. E vem batata ou então milkshake, eu queria pegar milkshake, sério. Eu falei, hoje eu vou pegar milkshake, não peguei, que fico, tipo, imagina, comer lanche, batata, milkshake, acho que é muito pesado. Mas, ó, peguei o lanche, né, 28 reais, o que mais? Ele parece ser bom, né, eu não sei se ele é grande, se ele é pequeno, não sei, mas parece ser bonzinho, bora ver como é que ele é. E o tio, gente, ó, como de costume, não pode deixar, né, tio? Não pode deixar faltar. É a saladinha. Essa aqui é salgada, é doce, né? É que parece tomate. Mas é. Não, daqui é tudo. É doce, né? É. Salada de fruta. Com laranja. Laranja? Gente, ó, salada de fruta com suco de laranja. E aí, tio? Bom. É bom, né? Quer provar? Ah, eu quero, eu quero. E depois do tio, ó, é a minha vez. Aqui, gente, chegou o nosso lanche. Nosso lanche novo do Bob's. Caramba, tô louco pra ver esse negócio. Esse é o combo, ó. Legalzinho. Uma coisa que eu gosto muito do Bob's. Ele é vegetariano, acho. Acho que não é vegano, não. Porque tem, ó, tem maionese aqui, ó. Essa maionese do Brasil é vegana. Mas é o que eu tava falando. Eu acho legal que aqui no Bob's o molho é totalmente à vontade e de graça. Ou seja, você pode pegar o quanto você quiser. Diferente lá do KFC, né, que tem que comprar um molho. Acho horrível. Mas, gente, bora ver aqui o que, ó. Batata, tá, não sei o que, bonitinho. Olha como ele vem, ó. Igual o McDonald's com palitinho em cima. Eu acho que tão legal, ó. Inclusive, já vou puxar aqui, ó. Pegar tudo de uma vez. Gente, ó, que legal. Ó, aqui está. Isso, é um hambúrguer de soja. O cheiro dele, sabe?
nada, cheiro de carne de sol. Já comeram carne de sol? É muito raro aqui em São Paulo. Tem, né, tio? Tem cheiro de carne de sol. Aqui em São Paulo eu nunca achei nenhum lugar pra vender. Eu acho que só em Casa do Norte. Então eu acho que muita gente aqui em São Paulo nunca provou essa carne do sol. Mas tem cheiro de carne de sol. Ele é um lanche grande, ó. Grandão. Eu achei legal isso. É, vem a saladinha, né? Alface, tomate. Vem a maionese, cebola. Acho que não vem não, hein? Parece ser legal, tio. Para ver se é gostoso, se tem gosto de carne. Aqui, ó. Ele é grandão, né? Gostei disso. É? Tô chocado. Prova, tio. Mas eu quero só... Tá caindo, ó. Tio, eu vou tirar um pedaço pra você. Ó. Tô chocado. Tem gosto de, ó. Não, pega aqui, ó. Tem gosto de carne esse negócio. Soja. A textura é diferente, lógico, sabe? Ele é bem diferente da textura, né? Muito durinho, ele é mais e bom. E o hambúrguer é muito gostoso. É, e ele é muito... Eu amei, sério, amei. Quero mais um pedaço. Gente, eu tô chocado com esse lanche. Chocado. Ele tem gosto, sim, de hambúrguer, de carne. É, e o melhor, ele é mais gostoso que o de carne. Juro pra vocês, gente. Ele é mais gostoso, ele tem mais sabor, ele tem mais tempero. Ele, não sei, ele é muito melhor que o do carne. Entre esse aqui e o de carne, sinceramente eu prefiro esse, gente. Ele é muito melhor, ele é muito gostoso. Pra vai, tio. Ele é veg. Então, mas ele tem gosto de carne, ele é muito bom. Até a maionese ficou gostosa aqui, gente. Juro pra vocês. Gente, é muito gostoso esse negócio. Sério, eu tô sem palavras, tô chocado. Eu achei que fosse ruim e tal, mas é muito bom. O que me impressionou é que eles conseguiram fazer um hambúrguer, né? E ser tão gostoso, aliás, mais gostoso do que o de carne. E o do... Burger King? É. Eu não provei do Burger King ainda, né? Eu amo já. Não, eu provei do Burger King, era um vegetariano, né, velho? Só que ele era queijo, tipo, não era carne de soja, ele era um queijo empanado no lanche. Eu também amei, achei muito gostoso, mas era queijo, né, gente? Acho que fazer uma carne igual essa daqui e deixar tá tão bom, gostoso ou mais, eu achei muito criativo, achei muito bom, gente. Aliás, o Bob sempre surpreende, né? Sabe, o Bob's é aquele tipo de... Sabe aquele filho que faz tudo bonitinho, direitinho? Ai, calma. E sempre, e nunca é reconhecido. Eu acho que o Bob's é assim. O Bob's sempre faz coisa boa, legal. E não é muito reconhecido, sabe? Não fica muito famoso. E isso aqui é muito bom, gostei. Acho que vale super a pena provar, gente. Eu amei. E a batata, gente, como sempre, aqui, ó, deixaram de lado. Sério, a batata sempre fica pro último. Às vezes eu nem como a batata. Eu levo pra casa, mas não como, porque eu prefiro mais o lanche. E essa daqui não tá salgada. Pelo menos, gente, a do Bob's não é salgada. Aliás, ó, dá até pra ver, ó, que ela tem bem pouquinho sal. E aqui eu peguei dois molhos. Eu peguei o molho de maionese, né, normal, e o molho barbecue. Tipo, acho nada a ver, né, barbecue com batata. Ou é bom, eu não sei. Bora ver se é bom. É bom, barbecue com batata, é meio docinho. E gente, falando de coisa vegetariana e vegana, né, a gente, eu o tio, um monte de gente, né, gosta de coisa vegetariana e vegana, sem ser vegetariano ou vegano. E o tio provou, ele comeu, né, uma estrogonofe de palmito. E aí, tio, é bom? Muito bom. É, não, é tipo, é aquele que vai na empada, né? Não, só provar, só provei. Ah, só provou, né? Eu não queria, né, porque é muita coisa. É muita coisa, né? Ah, se, ó, eu não consigo comer palmito porque me dá enjoo. É bom, tio? Adoro palmito. Palmito, né? Quando eu vou comer essa. Comer. Empada? É, quando eu vou comer pastel. Pastel. Como do quê? Palmito, né? Você vê que eu adoro. É verdade. Bom, gente, é, provamos aqui, né? Vamos dar as notas. Bora dar nota, tio? Bora? Ó, se eu for dar a minha nota. É... Eu queria fazer aquele risco na sobrancelha assim, sabe? Se eu fosse dar a minha nota, eu daria nota 10. Sério, eu daria nota 10. Eu vou dar nota 10. Segundo lanche seguido que eu tô dando nota 10. Porque eu gostei. Achei muito criativa a carne, sabe? De hambúrguer. Não, não é de hambúrguer. É um hambúrguer falso. Ficou tão gostoso. Então até melhor do que um hambúrguer de verdade de carne. Eu achei muito mais gostoso. Então por esse motivo eu dou 10. Eu achei muito criativo. Você, tio, qual a sua nota? 7. 7?
Por que, tio? Por causa da maionese. A maionese, né? É, gente, a única coisa que o Bob's precisa melhorar é essa maionese dele. Sério, é muito ruim. Porque a minha lega tudo é tudo. É, não é uma, né? Salgada, né? Lanche tá bom. O lanche é muito bom. Lanche, pra mim, o lanche foi 10, gente. 10, 10, 10. E a batatinha, bora levar. Bom, gente, já estou em casa já pra gente finalizar esse vídeo. Sabe o que eu tava fazendo agora? Eu tava limpando o sofá. Eu boto esse negócio em cima, né, por causa do pelo do gato. Porque esse sofá aqui, ó, ele é de suede. Ou seja, ele gruda, o pelo do gato gruda como se fosse um chiclete. É muito difícil tirar. Aí, inclusive, eu tô pensando, né, em meios, em formas de me livrar desse sofá, né. Eu quero vender ele. Só que eu não sei como é que vende, gente. Eu não sei como é que vende um sofá. Tipo, eu não sei como vende um sofá. Ainda mais usado, né? Só que ele tá novo ainda, tipo, ele tá bem bonitinho. Só esses pelos do gato aqui, ó. Tem muito pelo. Mas esse foi o vídeo, gente, do novo lanche. Provamos, tá? Fomos lá. É, tem algum lanche novo aí que você quer que a gente prove, faça o raio-x, mostre como é? Deixa aqui nos comentários. Do Burger King a gente pode fazer, né, pro próximo e tal. Mas se tiver algo diferente aí, novo, que vocês viram que chegou, pode botar aqui nos comentários também, porque a gente vai lá depois. Então, gente, beijo a todos e até o próximo vídeo.